Pistolou ele? Pistoleiro do MR? Rainha, primeiramente boa tarde, seu jogo aí. Quem já viu já sabe que é um Vicente lá em prol do Rafa, e passando as atividades em relação à churrascaria. Ele daqui a pouco ele deve estar por aí já. A gente organizou o jogo de vocês. Vou passar. Aqui pra lá já fica bala, os caras são lá de baixo, é isso? É isso aí. Lá onde era safe. Dá pra avançar bem, pai. Já tá vindo ali sossegadão. Fez a cabeça. Eles vão ficar preocupados comigo, dá pra vocês fazerem a visada limpa aí. Entendi. É nóis. Melhor seguir tiro nas costas. Melhor pegar assim. Morto! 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 Ah, moleque, hein? Caralho! Sai que vai tomar agora. Só esperar que ele vai subir e você. Olha o funcionário avisando, Roy. Se você me acertar com essa sniper aí, bicho, você vai apanhar com ela, viu? Não, eu tô falando ele aqui. Eu vou sair correndo daqui já direto, hein? Ah, mas agora ele tem com a pistola, viu? Não, fica lá esperando só com a sniper, pô. Ele cara me acertar com aquela sniper aqui, lá.
Morto isso aí. Você pistolou ele? Pistoleiro do MR? Avançou eu e ele aqui, ó. Ele foi, limpou os outros caras, só ficou ele escondido. Matei ele ainda, você teve entregando ele.